Alô, galera do meu canal! Já vai deixando seu joinha aí! É pescaria do Juninho na área! Vamos para mais um vídeo de Tenebros! Tenebro gigante, Tenebro monitor! Aqui no canal tem pescaria, tem aves, tudo o que você imaginar! Vamos junto, acompanhe o vídeo! Se inscreva no canal! Deixa aquele like poderoso! E vamos que vamos! Vamos começar aqui essa colônia de besouro Tenebro gigante. Olha a quantidade de besouros mortos. Olha os besouros. Olha isso. Significa que já fizeram a última postura. Aí eles morrem mesmo. Já fizeram a última postura. Olha aí. Aqui tem a fonte de umidade. Aí. Olha os besourões aí. E olha aí as dentadas que eles dão no chuchu. Olha as dentadas. Vamos ver de baixo como que tá? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha a potência desses besouros. Olha a agilidade. O tempo deu uma esquentadinha. Eles já ficam todos ativos. É bom até para reprodução. Melhora a reprodução. Olha aí. São besouros do Tenebro gigante. Já vai deixando seu like. É muito importante o like e assistir até o final. Isso é muito importante para fortalecimento. Vamos para mais uma colônia. Essa aqui é a colônia nova. Olha lá. Escondidinho. E olha a maravilha. Olha aqui nesse chuchu. Olha o que que é larvinhas minúsculas. Olha aí. Que maravilha. Que maravilha. Olha as larvinhas de Tenebro gigante. Minúsculas, minúsculas. E a colônia novinha. Não vou nem estar mexendo por baixo. Dá só uma mostradinha. Olha aí. Olha aí. Colônia nova. Se tiver gostando, já vai deixando seu like.
São os tenebros gigantes. O like é importante. Faz a gente fortalecer. E aqui tá só narração de codorna. Só narração de codorna. É pescaria do Juninho. Manejo simples e eficiente. Sem muita firula. É assim que você cria seu tenebro. Não tem que ter muita firula. E para finalizar o vídeo, vamos aí na nos tenebros adultos. Prontos aí para serem utilizados na pescaria, para dar para o seu pet, seu passarinho, seu hamster, pescar aquela piapara bruta, a tilápia, a traíra, ótima isca também para tucunaré. O galo, quando ele tá na troca de pena, é uma maravilha você dar o tenebro gigante. E será que tem muito aqui? Olha aí. Brilhante, ó. Coloração boa. Brilhando. Sinal que tá saudável. Olha o tanto que tem. Eu não vou estar nem mexendo muito. Porque tem tenebro com força. Aí. Fica com essa imagem. E não vence, tá? Já tá quase na hora de peneirar de novo. Olha isso. Olha isso. Tanto que o pão auxilia na alimentação. Gostam mesmo, olha. Sempre falo. O pão tem que ser aquele verdadeiro pão duro, né? Seco. Pra não dar mofo. Que maravilha. Olha isso. Já vai deixando seu like. Pescaria do Juninho. Juntos, somos mais fortes. Essa larva aqui, já tem uns 5 centímetros. Gostaram do vídeo? Se inscreva no canal, deixe seu like. Tamo junto. Vamos que vamos.